Mais um grande astro do rock nos deixa. O guitarrista Jeff Beck faleceu nesta quarta-feira, 10 de janeiro de 2023, aos 78 anos de idade. A causa da morte foi meningite bacteriana. Segundo a sua família, ele morreu pacificamente em sua casa. A nota familiar ainda pedia privacidade enquanto processa a perda. Jeff Beck é considerado um dos maiores guitarristas de todos os tempos. Ele ficou conhecido primeiramente por entrar na banda Yardbirds em 1965, substituindo Eric Clapton. Jeff deu uma pitada de psicodelia a mais no som do grupo. Pouco mais de um ano depois, ele deixa os Yardbirds e forma sua própria banda, The Jeff Beck Group, que contava com Rod Stewart nos vocais e no baixo Ron Wood, que depois entraria para os Rolling Stones. Com duas formações, este projeto dura até 1972, lançando 4 álbuns de estúdio. Desde então, Jeff resolve investir em sua carreira solo, além de fazer participações em trabalhos de outros artistas. Nesse momento, ele aponta a guitarra do blues rock para uma direção mais pesada, abrindo caminho para o hard rock. Em 1975, lança o álbum Blow by Blow, produzido por George Martin. Foi o seu maior sucesso comercial. Na década de 1980, abandonou as palhetas, passou a tocar a sua guitarra com os dedos, diferente dos outros guitarristas de rock. Em sua trajetória, incorporou elementos do jazz fusion e do hard rock, além da música eletrônica, a sua base, que era o blues. Foi ganhador de 8 prêmios Grammy, a maioria na categoria de melhor performance de rock instrumental. Ele também foi introduzido no Hall da Fama do rock pelo seu trabalho com o Yardbirds e também por sua carreira solo. Seu último trabalho foi o álbum 18, lançado em julho de 2022, feito de covers e com a colaboração do ator e músico Johnny Depp. Curte o trabalho do Jeff Beck? Deixa aqui nos comentários uma homenagem a esse grande artista. Deixa seu like também e se inscreva em Rocklogia para mais vídeos sobre rock. Outras sugestões de vídeo devem estar aparecendo aqui agora. Escolha uma e fique mais um pouco com a gente. Obrigado por ter assistido e até a próxima.